Iago, boa tarde. Boa tarde. Fala o nome completo, por favor. Iago Soares de Oliveira. Certo. Quantos anos o senhor tem? 29. Iago, boa tarde. 29. Seu Boa tarde. endereço. Fala o nome completo, por Sou favor. projetado Soares de Oliveira. Certo. Quantos Rica. anos o senhor tem? Iago. Iago. Certo. O seu estado civil? Casado. Certo. A profissão? Pedro. Pedreiro. O senhor tem filhos? Tenho. Quantos? Dois. Dois, certo. São menores de idade? Sim. Moram com o senhor? Bora. Tá certo. Qual que é o seu grau de escolaridade? Nona. Nona, nona série, certo. O senhor tem algum problema de saúde? Não. Usa droga, bebida? Não. Certo. Bom, Iago, o senhor está aqui hoje porque o senhor foi preso em flagrante, né? Me parece que ontem. E toda pessoa que é presa tem o direito de ser levada sem demora à presença do juiz, que no caso sou eu, a do Ministério Público, aqui representado pelo Dr. Luiz, e também de seu advogado, aqui o Dr. Antônio, para que essa prisão seja analisada, para que se verifique se os requisitos da lei e da Constituição foram observados, se houve algum tipo de agressão, alguma violação a direito. Também se decide, ao final, se essa pessoa deve continuar presa ou se pode ser colocada em liberdade. Não se tem aqui o objetivo de investigar se o senhor é culpado, se é inocente, se praticou ou não esse crime, apenas entender como que se passou a prisão em flagrante ou outro tipo de prisão, enfim, e decidir se é o caso de colocar em liberdade, ok? O senhor não é obrigado a responder, mas se tiver interesse, é esse o momento. Dito isso, Iago, quando que o senhor foi preso? Ontem. Sabe dizer o horário, mais ou menos? A hora você está falando? Foi de dia, foi na parte da manhã, da tarde, de noite? Umas 4 horas da tarde, 4h30 por aí. Certo. Onde que aconteceu a prisão do senhor? Lá em casa, estava lá em casa, aí o Denis chegou, falou assim para mim: me acompanha até a delegacia. Fui, uma boa. Entrei no carro, sem algema, sem nada. Aí chegou lá na delegacia, ele colocou eu numa sentada, perguntou: você foi no correio hoje? Falei: tudo. Falou: foi você quem? Falei: foi eu e o Eduardo. Tá, então o senhor foi levado da sua casa direto para a delegacia, não passou no correio antes, né? Com a Não, polícia. lá não passei. Tá certo, ok. Foi na parte da tarde, foi a polícia civil então que prendeu o senhor. Oi. Certo. O senhor sofreu algum tipo de agressão? Não. Entendi. Na delegacia, o senhor foi ouvido pelo delegado? Oi. Certo. O senhor já tinha advogado naquele momento ou não? Não. Certo. Mas foi perguntado ao senhor, né, se o senhor tinha ou não. Nem perguntou também. Falou que não, tipo assim, hora aberta não compensava chamar de advogado. Eu assisti agora o seu interrogatório. O delegado perguntou. Acabei de verificar. O senhor conseguiu avisar alguém da família? Consegui. Tá certo. Ok. O senhor está com algum tipo de lesão, algum ferimento, Não. alguma reclamação para fazer da prisão? Falar que eu sou inocente. Tá certo. Ok. Doutor Luiz, alguma pergunta? Não, doutor, sem perguntas. Ok, obrigado, doutor, pela defesa, doutor Antônio. Não pergunta não, só requerimento final depois, se Vossa Excelência Na... oportunizar. Ok, doutor, em seguida eu já abro para requerimentos. Mais alguma coisa que o senhor queira falar, seu Iago? Certo, só esqueci de perguntar se o senhor tem alguma outra passagem aqui, algum outro processo? Já não Não? tem nada. Tá certo, muito obrigado. Pode encerrar, Mariana. Bom, doutor Luiz, eu vi que você manifestou ali no processo de relaxamento, né? O doutor tem mais alguma coisa a adicionar aqui hoje? Reitero o que está ali. Vi que o doutor pediu a homologação, a conversa. Complementar aqui.
Não, posso complementar aqui, doutor. Certo, ok. Reiterar aqui, né? Então, eu vou iniciar uma nova gravação e logo em seguida já passo a palavra para o doutor Antônio também para se manifestar. Mariana, pode iniciar, por favor. Bom, manifestação do Ministério Público. Pois não, doutor? Excelentíssimo juiz, o Ministério Público se manifesta na relação à prisão em flagrante do ora flagranteado, que é o Iago Soares de Oliveira. O Ministério Público reitera já o parecer que foi lançado aos autos. Verifica-se que Iago Soares foi preso em flagrante pelo cometimento dos crimes tipificados no artigo 33 e 35 da Lei 11.343, que é o crime, são os crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico, respectivamente. Reitera aqui o pedido de homologação do flagrante, uma vez que após ter também tentado despachar de 1 quilo de maconha por correio, estava sendo doutor, monitorado. Só, doutor, só um minutinho, tá? Pela relógio de investigação levando em conta a política. Doutor, está cortando? Tá dando uma. Tá dando uma. Uma cortada, uma. Eu acho que tem algum microfone ligado aí, deve estar dando microfonia. Eu vou desligar a minha imagem e também a do DPEM. Peço que se desliga ali, por favor, para liberar um pouco a conexão do doutor. O doutor estava falando que ele estava sendo monitorado, né? E essa parte deu para isso. Então pode continuar, acho que melhorou. Eu agora. Acho que tem algum microfone ligado, doutor, por isso que devia estar dando microfonia, né? Então, tá certo. Enfim, o Ministério Público se manifesta pela homologação do flagrante, né, uma vez que cumpridos os requisitos do artigo 302, inciso 2º do Código de Processo Penal. Em relação à prisão preventiva, também reitero o parecer já lançado nos autos, de que a prisão em flagrante seja convertida em prisão preventiva em relação ao flagranteado Iago e também seja decretada a prisão preventiva em desfavor do Eduardo de Jesus, o Goncinha, né, que na época ali, no momento, acabou conseguindo se evadir da abordagem policial. Verifica-se que são imprescindíveis as prisões preventivas dos flagranteados, dos agentes, uma vez que todos os elementos trazidos à colação pelo DENARC e pela Polícia Civil denotam que já vinham praticando o tráfico de drogas com habitualidade aqui na comarca de Terra Rica, no município de Terra Rica, inclusive contando com um esquema bastante engenhoso de logística e distribuição da droga, quer dizer, inclusive, no atacado, uma vez que foram flagrados ali, deixando um pacote com mais de 1 quilo de maconha no correio, utilizando-se, pois, da estrutura do Estado para incrementar suas atividades criminosas. Verifica-se também que ficou claro a associação para o tráfico, uma vez que agiram em conjunto, tanto o Iago quanto o Eduardo de Jesus, e consta ali também uma pessoa que seria a destinatária da droga, né? Certamente também integrante do grupo criminoso, uma vez que, pela grande quantidade de droga, não seria uma pessoa ali destinatária final do produto que estava sendo enviado pelo correio.
Enfim, se trata de uma situação aqui, de uma investigação que já vinha sendo realizada, os agentes já vinham sendo observados, não se trata de um fato isolado, mas sim de uma observação bastante zelosa, bastante reiterada por parte do DENARC, da Unidade Maringá, e em conjunto com a Polícia Civil de Terra Rica, que foi utilizado até os cachorros farejadores de drogas. Observação acabou sendo frutífera, acabou demonstrando. Ou seja, a prática do crime de tráfico de drogas aqui, utilizando até os correios como forma de logística de transporte e distribuição. Ficam demonstrados, portanto, a periculosidade concreta de ambos os agentes. Fica demonstrado por sua atitude, Doutor, permita a intervenção, doutor? por seu ato, a Doutor despeito de Luiz? ser apenas um ato que está sendo tratado, Doutor Luiz, esse ato daqui a pouquinho denota que sua fala, doutor. na prática Forçando. o tráfico de Doutor, já vem sendo voltou. monitorado Doutor voltou a travar. O doutor estava falando que ele foi apenas uma vez, mas essa monitoração foi frutífera. O doutor estava falando sobre isso, aí começou a travar de novo o som do doutor. Vamos ver se melhora. Aí no DP, eu peço para tirar a imagem, por favor, só para melhorar ali a conexão do doutor Luiz. Desabilitar a câmera. Aí, doutor, pode retomar, fazendo favor, aquela parte final. Alô, alô. Doutor, o microfone do senhor está no mudo. É, voltou para o mudo aqui. Agora foi. Aí. Então, tá conseguindo agora? Vamos lá. Então, vamos lá. Então, a forma com que os fatos foram apurados pela investigação leva a crer que ambos os agentes praticavam o fato tráfico de drogas em associação e com habitualidade. Sendo assim, estão mais do que presentes aqui os requisitos para a decretação da preventiva, em homenagem à ordem pública, né, para garantir a ordem pública, para a proteção da sociedade local aqui de Terra Rica, contra a impunidade, contra a banalização no cometimento de crimes, especialmente tráfico de drogas, e para evitar a reiteração criminosa. É o que se requer, doutor, portanto, né, pela homologação do flagrante e decretação da preventiva de ambos os agentes, né, não só do flagranteado aqui, como também do agente Eduardo de Jesus, o Goncinha. Obrigado, doutor. Peço que no DPEM já pode habilitar a câmera, por favor. Aí. Então, doutor Antônio, por favor, com a palavra. MM Juiz, boa tarde. A defesa de Iago Soares Oliveira, muito embora a fala do ilustre representante do Ministério Público tenha prejudicado o áudio, não deu para ter um áudio completo da sua fala, mas o subentende-se que no final ele pede pela homologação do flagrante e a conversão em prisão preventiva. Desta feita, a defesa de Iago, tudo que consta nesse momento processual, nesse flagrante de prisão, entende a defesa, não existir elementos capazes, nos autos,
inicial que venha trazer a prisão preventiva do indiciado. Mesmo porque, excelência, o senhor Iago apresentou-se incontinentemente quando a polícia chegou na sua residência. Ora, se ele tivesse praticando algum ilícito, jamais ele se apresentaria da forma que foi. Mesmo porque ele não é acostumado a esse, ele não é dado a esse tipo de serviço. O agente Denis Alguieiro Pinheiro Gonçalves, agente da Polícia Civil, que prestou o favor de ir à casa dele buscá-lo, é categórico em afirmar que quando chegou na casa de Iago, chamou, perguntou ao mesmo se ele poderia acompanhar até a divisão policial. Assim ele fez. Chegando aqui, na presença do excelentíssimo doutor delegado, mesmo à distância, ele foi categórico afirmar que Oncinha chegou lá na casa dele e pediu para que ele fosse até o correio. E assim ele fez, dando uma carona. E não sabia o que procedia dentro daquela casa. Temos certeza que Vossa Excelência, no alto saber jurídico, deve apreciar com mais profundidade, uma vez que Iago é morador da cidade de Terra Rica, trabalhador, nunca teve nada com a justiça no passado e tampouco no presente. Mesmo porque, Excelência, é trabalhador, a polícia conhece, nos próprios autos não tem nada que traga contra a sua pessoa. O que nós temos aí são ilação. O DENARC não fez juntar até o presente momento nos autos, salvo melhor juízo, ou engano, que não estou tendo acesso ao, até onde eu estive antes de vir para cá, não foi juntado nenhum elemento cabal de dizer que Iago é participante de qualquer núcleo criminoso ou tem essa prática de tráfico. Desta feita, Excelência, nesse momento oportuno, a defesa já postulou junto aos autos o relacionamento da prisão em flagrante. Como Vossa Excelência ainda não deliberou sobre o flagrante, nós estamos na flagrância ainda, a defesa reitera o pedido de relacionamento da prisão em flagrante de Iago. Salvo não entendendo dessa maneira, Vossa Excelência convertendo em prisão preventiva, que seja dada oportunidade à pessoa de Iago, que o mesmo seja colocado em liberdade, na forma 329, prisão diversa. Com o uso de tornozeleira, para que ele possa continuar sua vida normal, trabalhando como sempre fez. Assim, Excelência, é o que a defesa de Iago postula, e para que ele seja colocado em liberdade. Da mesma, oportunamente, ainda nesse momento processual, requer que seja juntado não a imagem do correio na verificação das embalagens, mas a imagem do correio quando ele entrou na quem entrou, esse segundo elemento. Que o juiz que faça, a polícia, ou alguém quer que seja, o DENARC, ou quem Vossa Excelência requerer, que faça juntada das imagens do correio. Assim é o que pede a defesa. Obrigado, doutor Antônio. Eu vou juntar a decisão por escrito, mas aqui eu vou fazer um resumo, tá? Brevemente, do que dela vai constar. Bom, primeiro, com relação
ao flagrante. Nos seus aspectos formais, o flagrante, o auto de prisão em flagrante observou os requisitos da lei, da Constituição, enfim, nota de culpa, interrogatório, colheita das declarações dos condutores, auto de constatação provisória da droga, enfim, as formalidades do auto em si foram observadas. Com relação à prática de um crime pelo autuado Iago, não me parece que a Polícia Civil tivesse, naquele momento, pelo menos, os elementos necessários para concluir com a certeza necessária que uma situação de flagrante exige, de que naquele momento estava acontecendo um crime. É indispensável que houvesse indícios da ciência do autuado acerca do conteúdo da caixa que seria postada, de modo a demonstrar a sua adesão à prática do ilícito. Consta que ele tão somente conduziu a pessoa de oncinha para a agência dos Correios, não havendo nenhuma informação que autorize a conclusão de que ele tinha conhecimento de que ali, naquele pacote, haveria droga. Embora a polícia tivesse autorizada a cogitar acerca da prática do crime pelo autuado, não havia a situação de certeza visual que é própria ao flagrante delito a autorizar a sua imediata apreensão. A privação de liberdade exige manifestação suficientemente evidente dos traços de uma infração penal supostamente cometida, de modo que, inexistindo essa situação no presente caso, estou relaxando a prisão em flagrante de Iago Soares de Oliveira, nos termos do artigo 15, 65 da Constituição, combinado com o artigo 310, inciso 1º do Código de Processo Penal. Com relação ao investigado Eduardo de Jesus, vulgo Oncinha, o Ministério Público requer a decretação de sua prisão preventiva para fins de garantia da ordem pública, enfatizando a gravidade em concreto do crime. A prova de materialidade já foi indicada. Quanto aos indícios de autoria da prática do crime por Eduardo de Jesus, ao contrário do que se passa com o autuado Iago, há sim a demonstração suficiente de que ele estaria cometendo o crime previsto pelo artigo 33 da lei 11.343. Ele foi visto por investigadores de polícia despachando a quantidade considerável de droga na agência dos Correios local. Trata-se de indivíduo já conhecido como traficante, inclusive pelo DENARC, que já o monitorava. A prisão preventiva corresponde à única medida apta a se contrapor ao perigo causado pelo requerido contra a ordem pública. A considerável quantidade de maconha apreendida sugere a expressividade das transações ilícitas praticadas pelo requerido. Ainda, o fato de comercializar a droga por intermédio dos Correios demonstra a aptidão de difusão da substância para além da comunidade local, assim exigindo intervenção mais severa da justiça criminal. Desse modo, por estarem presentes os requisitos necessários à segregação cautelar, decreto a prisão preventiva de Eduardo de Jesus, vulgo Oncinha, nos termos do artigo 312 do Código de Processo Penal. Expressa-se mandado de prisão com relação ao Eduardo e alvará de soltura em relação a Iago. No mais, com relação à diligência requerida pela defesa, determino a expedição de ofício para que a Agência dos Correios e a Polícia Civil colham as imagens do momento da entrega do pacote no dia de ontem. Foi isso, né, doutor Antônio, que o senhor pediu? Ok. Então, no mais, era isso. A decisão completa vou juntar daqui a pouco, mas, em resumo, era isso. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde. Estão dispensados. Pois doutor, não, doutor. Com relação ao Iago, o Alvaro...